Botafogo e CSP no Almeidão pela 15ª rodada do Campeonato Estadual. O jogo começou quente e o Botafogo, precisando da vitória, foi logo ao ataque. Aos 2 minutos, tem escanteio a seu favor, Rodrigo bate, Paulinho Macaíba cabeceia, Suériton salva o CSP do primeiro gol. Tabela entre Paulinho Macaíba e Rodrigo. A bola é tocada para Marquinhos. Ele entra e toca no canto de Ferreira, fazendo o primeiro gol do Belo no Almeidão. Após sofrer o primeiro gol, o CSP não se abate e tem falta pela direita. A bola é lançada para Júnior Coxinha. O zagueiro do Botafogo corta a trajetória da bola com a mão. Penalidade marcada pelo árbitro da partida, José Renato. Tazinho vai para a cobrança e bate muito mal. A bola sobe e o CSP perde o que seria o gol de empate no Almeidão. Mais uma vez o CSP no ataque. Perde 3 chances seguidas. A primeira com Gustavo, que chuta na trave. Depois Pingo. E por último, Sapé perde o gol para a equipe do Tigre. O Botafogo vem mais uma vez pela direita. O atacante Cristiano Tiririca cruza. Paulo Giovani bate para a boa defesa do goleiro Ferreira. Começa o segundo tempo e o CSP vem ao ataque. Tem falta pela direita. Tazinho cobra na cabeça de Da Silva. Ele sobe e toca para dentro do gol de Genivaldo, empatando o jogo no Almeidão. É festa da torcida do CSP. Após sofrer o gol, o Botafogo vem ao ataque e tem uma falta da intermediária. Ricardo Oliveira solta a bomba. Ferreira nem viu onde a bola passou. É o segundo gol do Belo no Almeidão. Botafogo 2, CSP 1. E só foi isso. Termina o jogo. O Botafogo vence o CSP pelo placar de 2-1. É por isso que eu sempre digo, às vezes é melhor jogar mal e ganhar o jogo. Foi notório aí, o CSP teve 5, 6 oportunidades de gols. Não foi gol chutado de fora da área, foi gol construído de um bom passe ali por cima com o Da Silva de cabeça, chegando embaixo, Da Silva perdendo o gol. Mas eu sempre digo, contra grandes clubes, você não pode dar o luxo de perder tantos gols. O grupo está de parabéns pela vitória, pela grande dificuldade que foi. O CSP é uma bela equipe, eles não estão na frente da gente, segundo na colocação geral, por mero acaso. É um trabalho muito bem organizado, jogadores inteligentes, jogadores que sabem o que fazer dentro de campo. O entrosamento, talvez, de 2 anos, dê a eles essa qualificação. O jogo ele valoriza muito para nós pela insistência, pela perseverança e a grande superação dos jogadores.